pessoal, muito bom dia a todos. Chegamos aí com mais um vídeo para vocês. 10 horas 31 minutos, estamos na BR-060 163, né? O cliente que a gente vai é para trás aqui, ó. Depois nós vamos ter que voltar isso aqui, tá? Eu vou ali no posto, né? Porque lá no cliente não tem nada por perto. Então eu vou no posto ali pegar uma marmita. Ou, sei lá, talvez almoçar por lá, né? Porque como eu falei no vídeo anterior, o meu gás acabou. Meu gás acabou. Nossa, tombinho no container. E aí depois eu pego, acho que eu pego, vou pegar a marmita. Depois da marmita a gente vai lá pro cliente. E a gente vai voltar por aqui novamente. Com certeza, a hora que eu sair do posto, a dona Guga vai mandar eu entrar por lá, por algum lugar aí, mas eu não vou, eu vou vir por aqui. O caminho certo é aqui. Então, pessoal, primeira vez que eu ando pela MS-040, é a primeira vez. Quarta-feira do mês de novembro, pessoal. Temperatura aqui, ó, 33 graus. É. Estamos em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Nossa entrega é hoje aqui em Campo Grande, a partir das 14 horas. BR-163, pessoal. Estamos na BR-163. Olha o Mercedão, é lindo, hein? Eita, carro bonito. É o Mercedes, olha só. Eu tô com o Iveco, mas eu sou apaixonado por Mercedes. Atenção, radar fixo, limite 60. Eu, se um dia eu puder comprar um caminhão pra mim, pode ter certeza, vai ser um Mercedão. Avenida Guaicurus, via local e retorno, saída pra direita.
quilômetro, posto Caravaggio. Abriu o frentista ali pra ele abrir a vaga aqui pra gente. Chamar o rapaz para ele abrir a vaga aqui para mim, né? Tirar a corrente. Porque aqui a gente abastece, então a vaga é reservada para gente, para quem abastece. Tem muita sombra, mas tem uma sombra, né? Dá pra ficar com a cabine meio amoitada aqui na sombra, ó. Isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente dá continuidade no vídeo aí. Na hora que a gente for lá pro cliente. Pessoal, 12 horas e 53 minutos. Vamos lá? Cliente, se apresentar lá no cliente pra gente fazer a descarga. Vamos lá, vem comigo. Vamos dar continuidade na viagem aqui no vídeo.
sempre quando for dar ré, pessoal, nunca dar ré com o vidro erguido. Abaixa os vidros, sempre. É uma segurança pra gente dar ré com o vidro abaixado. Tem muita gente que dá ré com o vidro erguido. Eu não consigo dar ré com o vidro erguido. Você não escuta nada pra trás que pode acontecer ou não, né? Bora lá, vamos que vamos. Em 100 metros, vire à esquerda na BR-060, BR-163. Passa, chama atenção, todo mundo olha no Ivecão, cavalo branco, todo mundo encara o cavalo branco aqui, pessoal. Estamos aqui no posto Caravaggio, né? Eu vim aqui para almoçar. Eu ia levar uma marmita, mas encontrei um colega aqui e acabei almoçando junto com ele, né? Ficamos almoçando por aqui mesmo, então não precisa levar marmita não. Bora que bora. BR-060, BR-163 e depois vire à esquerda na BR-060. Vamos lá. Vamos fazer essa descarga. Vire à direita em direção à BR-060, BR-163 e depois vire à direita. E depois a gente vai ver para onde que vai ser o próximo destino, né, pessoal? É. Qual é o próximo destino? Vire à direita em direção à BR-060, BR-163 e depois vire à esquerda na BR-060. Vire à esquerda na BR-060. BR-163. Continue na BR-060 por 11 quilômetros. Vamos que vamos.
13 horas em ponto, horário de Brasília. 12 horas em ponto, horário do Mato Grosso do Sul. Estamos aqui em Campo Grande, na cidade morena, né? Capital morena do Mato Grosso do Sul. Tá calor, hein, pessoal? 34 graus a temperatura. Estamos aí com 34 graus aqui em Campo Grande. KM472. Atenção, radar fixo, limite 80.
as praias com câmera fria também aqui. Entra não. Michel Teló, o ônibus do Michel Teló. Atenção, radar fixo, limite 60. Grande para a direita, aqui da UANA em Sidrolândia para a esquerda. Só, né? Indus Brasil 32, Terenos 39. Sidrolândia não deu pra ver, eu me enrolei no Terenos. É, esse mês de novembro é só até o dia 30, né? No vídeo anterior eu falei 31. Não, 31 é dezembro. Então, pessoal, amanhã, de amanhã até o dia 1º, a Eliane vai fazer o balanço aí da do dinheiro da Starlink. E se já tiver chegado no valor, eu já vou avisar vocês, tá bom, pessoal? Desde já vou agradecendo a todos aí que colaborou, que ajudou aí na compra da antena. Vamos ver se a gente faz o pedido dela agora em dezembro, para janeiro ela chegar, né? Bora que bora. Botar uma internet boa aqui para não atrasar mais vídeos, porque tem gente reclamando, falando que os vídeos de domingo tá passando hoje, terça-feira. Eu já expliquei, né? Já falei o motivo, que
lugar, às vezes, que eu tô com o vídeo do dia gravado, mas não consigo postar devido à falta de internet. Mas parece que tem alguns aí que não assiste o vídeo que eu falo, né? Aí o vídeo que eu aviso, eles pulam. Aí depois eles veem o vídeo de tal dia, passando em tal dia, eles falam, ah, mas não fica bom, não sei o quê, né? Porque na verdade, no meu ponto de vista, o que eu acho que interessa é o conteúdo. A data é o de menos, né? A data é o de menos. Como eu sempre já falei, o que interessa é o conteúdo. A pessoa tem que ver o conteúdo, não ver a data. Mas, show de bola, tranquilo. Bora que bora. A partir do momento que eu colocar a antena da Starlink, não vai mais atrasar, né? Não vai ter vídeo de domingo passando na terça. Não vai ter vídeo da terça passando na sexta, né? Aí vai ser vídeo da terça na quarta, vídeo da quarta na quinta, vídeo da quinta na sexta e assim por diante. Mas para isso eu preciso, né, colocar a antena para ter uma internet boa. Aí o rapaz falou assim, ah, mas eu assisto fulano de tal, né? Fulano de tal grava o vídeo dele num celular velho e posta no mesmo dia. Bom, aí já é uma comparação que eu acho que não vem ao caso, porque esse fulano de tal que ele falou aí, eu acho que deve gravar um vídeo só por dia. O meu não é um vídeo por dia. O meu são 4, 5, até 6 vídeos por dia. Porque eu mostro a realidade. Eu mostro o dia do motorista na realidade. Eu não mostro só um pedacinho. Eu mostro do início do dia ao fim do dia, né? Eu mostro do início do dia, quando eu saio do posto. Mostro as viagens, mostro as paradas que eu faço. E mostro eu encerrando o dia também, né? Então, eu tenho que ter uma internet boa para me poder postar esses vídeos, porque senão eu não consigo. Porque tem dia que é 4, tem dia que é 5, tem dia que é 6 vídeos. Por quê? Porque às vezes eu passo em alguns lugares que eu acho bonito, eu falo, vou gravar aqui, e aí aumenta um vídeo a mais, certo? Então, se eu gravasse um vídeo por dia, eu conseguiria também colocar na mesma hora. Um vídeo por dia é melzinho na chupeta. Um vídeo por dia é melzinho. Olha quanto de casa ali, terreno invadido, ó. Olha tanto. Um vídeo por dia é, como se diz, é melzinho na chupeta. É a mesma coisa que roubar doce de criança, né? Um vídeo por dia. Agora, 5, 4, 5, 6 vídeos por dia já não dá pra postar no mesmo dia com uma internet fraca, certo? Com a internet que eu tenho no meu celular. Aí eu dependo de Wi-Fi dos postos, do restaurante. Quando eu paro o caminhão do lado de um restaurante ou do lado do posto que tem o sinal de Wi-Fi bom, eu consigo postar à noite. Eu deixo postando à noite, eu deixo os vídeos subindo à noite e vou dormir. Quando não dá, eu fico no restaurante para postar um ou dois para o dia seguinte não ficar sem vídeo, né? E às vezes a gente chega no posto ou no restaurante e o sinal de Wi-Fi também é bem fraco, né? Muito fraco, não dá para postar. Então, por isso que às vezes atrasa tudo, certo? Mas a partir do dia da hora que eu pegar a antena, aí não vai atrasar mais, com certeza. Isso aí eu garanto para vocês. E daí eu vou ter uma internet boa. Bom, meu povo, acredito que em janeiro agora já vou estar com a antena, já vou estar testando ela aí, já tá tudo chique, bacanizado. Uma obra de Parisiga. Almocei ali no posto, peguei uma aguinha gelada. Agora é só acelerar o
cavalo branco ali pro cliente, encostar ali, se apresentar e aguardar a descarga. Estão recapeando aqui. Pessoal, vamos encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal, muito obrigado a todos e até o próximo vídeo. Segue na sequência aí, pessoal.